Galera, quem nasceu? O ovo ou a galinha? Pi. Galera, o tema hoje do Build Battle foi lareira. Então, espero que vocês gostem do tema. A minha construção não ficou lá mil maravilhas, mas ficou boa. Infelizmente ficou no 5º lugar. Então, galera, fique com o vídeo. Pi. Galera, o tema do Build Battle hoje é lareira. Então, como que nós vamos fazer na lareira? Vamos colocar coisas de lareira, não é mesmo? Não, não é mesmo. Tá, ok. Vou fazer aqui uma lareira bem grande. Deixa eu ver. Aqui, aqui e fecha. Beleza. Aí coloco aqui coisa do Nether só pra, né, pegar o fogo bonito. Deixa eu diminuir o volume. Tá muito alto. Beleza, acho que agora está bom. Vou colocar aqui, né, o negócio Nether Hack que fala, eu acho. Coloco aqui, sei lá, pedregulho. Vai ficar bonito. Tá falando que é uma lareira. Não que é uma. Não que tem uma chaminé. Mas toda lareira tem uma chaminé, não é? Não é mesmo, galera? Pelo menos eu espero que tenha uma chaminé. Ah, fiz bosta, fiz bosta. Falando, só faço bosta, só faço bosta. Só faço bosta nesse estágio de buildão aqui. Só lasca minha vida. Pera aí. Depois eu dou volume, galera. Depois eu dou volume pra isso. Depois eu dou volume. Vamos terminar aqui a lareira. Lareirita. Faltam só 4 minutos, galera. E beleza, a lareira tá pronta. Eu acho que ficaria melhor aqui. Assim. E peraí. Como é que eu fiz do outro lado, bicho? Quebra esse aqui e esse daqui. E coloca 2 aqui. Aí coloca 2 aqui e vai preenchendo aqui, ó. Acho que fica muito mais redondo e mais bonito, né, galera? Quem também acha, comenta aí. Eu acho que vai ficar bem legal, galera. Porque vai ficar muito legal esse negócio aqui. Se eu não ganhar, porque eles não querem que eu ganhe mesmo, galera. Vou colocar aqui, dar um recheio pra ela, digamos assim, né? Uma circunferência. Quem joga Build Battle sabe que circunferência no Minecraft é uma coisa de chorar, galera. Uma coisa de chorar a circunferência no Minecraft. E o bestão aqui fez coisa ímpar. Olha que coisa maravilha. Eu fiz número ímpar de blocos. Aliás, número par de blocos. Vai ser difícil aqui, hein? Quem joga Minecraft e costuma construir coisas, já sabe, né, galera? É difícil. É difícil colocar cerca de ferro no Minecraft, galera. E eu acho que eu vou dar uma esquentada nisso aqui. Sacaram uma piadinha, né, galera? Sacaram uma piadinha. Nossa, que piada ruim. Coisa aqui, coisa aqui. Acho que está uma lareira bem legal, né, galera? Agora o outro não sabe o que é uma lareira. Oh, fazendo besteira só aqui, né? O cara só tá fazendo besteira. Sobe aqui, né? Uma chaminézoca, né, tiazoca? Aí coloca aqui. Cadê? Isso aqui. E slab. Beleza.
Beleza, na represa. Aqui. Belezoca, belezoca. E vamos adicionar uns negócios a mais aqui. Acho que vai ficar bem legal, galera. Eu só tô inventando moda, mas acho que vai ficar bem legal aqui. Porque já tava pronto e eu não quero perder muito... ficar gastando tempo à toa, né? Então vou fazer uma coisinha que vai ficar mais legal. Ficar mais legalzoca. Legalzoca. Essa cara de azoca. Aqui. Fica bem legal. Pode ser que os outros critiquem. Mas vai ficar bem bacana isso daqui. Vai ficar tipo churrasqueira. Se bem que o tema é lareira e não churrasqueira. Então talvez eu perca alguns pontos por causa disso. Mas nada que afete muito. Tá. Agora que a gente vai alternar. Aqui. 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 5 segundos. Não vai dar tempo. Beleza, vamos votar. Pô, velho, isso aqui é... Nossa, velho. Ficou bom, hein? Isso aí ficou bom, hein? Quer falar não, mas ficou bom, hein? Ficou ótimo esse negócio. Fez uma pixel art bem legal nesse cara aqui, olha só. Parabéns aí, Miniante. Esse aqui já ficou ruim, né, galera? Esse aqui já vai levar um pupinho, né? Isso aqui nem lareira é, pra falar a verdade, né? Olha, nossa, o cara confundiu lareira com churrasqueira, velho. O cara confundiu lareira com churrasqueira. Nossa senhora, já leva um pup, né? Verate. Kati, te amo. Casa comigo. Já vai levar um pup, né, galera? Já leva um pup, né? Já vai levar aquele pup. Você vai casar com o pup. Vai casar com o pup, né, galera? Pô, velho, se tivesse feito lareira, tinha ficado legal, mas essa fogueira tá bacana, hein? Queria falar não, mas como nós fazemos o tema, eu vou dar um mais ou menos. Ninguém sabe que lareira, galera. Ninguém sabe que lareira. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira. Oh, esse aqui soube, hein? Esse aqui soube quem? Esse aqui eu vou dar um bom só porque soube que é uma lareira. Só porque soube que é uma lareira, galera. Vou dar um good. Good. Dá um good. Um good. Você já passou na minha peça? Ok, esse aqui também ficou legal. Ficou legal. Leva um good também. Leva um good também. Nossa, eles querem namorar com essa menina aqui, essa tal de Kat aqui. Vou tirar uma screenshot depois no vídeo. Pô, esse aqui ficou bom, hein? Eu ia falar não, mas esse aqui ficou bom, hein? Olha que lindo, ficou bom, hein? Ficou bom esse aqui, hein? Ficou bom, hein? Queria falar não, mas ficou bom, hein? Ficou bom esse aqui, hein? Olha só. Ficou bom. Esse aqui, só porque tá dentro do tema, eu vou dar mais ou menos, galera. Só porque ficou muito simprão, galera. Ficou muito simples. Muito simples mesmo. Ele se focou mais nisso aqui do que na lareira. Então ficou muito ruim. Não é que ficou ruim, ficou muito simples, galera. Esse aqui tá até que bacana. Falar pra vocês, hein. Até que tá bacana. Vou dar mais ou menos. Só porque não tá daquele jeito bacanudo, sabe? Que só vocês sabem o que é. E eu fiquei em 5º lugar. Poxa, a fogueira de São João ganhou. Como assim? O tema nem era fogueira. Só velho.